Boa noite a você. É muito bom estar mais uma vez aqui compartilhando a palavra de Deus contigo, nessa semana que nós começamos uma nova série de mensagens. Essa série se chama Vida em Missão. Porque a vida cristã é uma vida em missão. Todas as pessoas que se encontraram com Cristo, têm um relacionamento com ele automaticamente, são comissionadas, são envolvidas na missão de Deus. Deus não nos dá especificamente uma missão, Deus, na verdade, não tem uma missão para nós, mas Ele nos tem para a Sua missão, porque Deus é um Deus em missão, Deus está em missão, então nós que estamos em Deus, estamos também em missão. E. O propósito dessa série é, nessas próximas semanas falar um pouco a respeito dessa missão que eu e você que fazemos parte da Igreja de Cristo essa missão que eu e você estamos envolvidos e para essa meditação durante aproximadamente sete semanas nós vamos refletir meditar na carta do apóstolo Paulo ao jovem pastor Tito essa carta retrata Conselhos e o encorajamento do apóstolo Paulo a esse jovem pastor que estava liderando a igreja de Cristo na ilha de Creta. Essa igreja que foi plantada através do ministério missionário, através da, da, do trabalho missionário do apóstolo Paulo, nesse momento estava sob a liderança desse jovem pastor. O evangelho estava frutificando naquele local e chegou o momento em que aquela igreja deveria se organizar mais, se estruturar mais. E nós vemos aqui que um dos propósitos dessa carta é a instrução do apóstolo Paulo para que Tito né, desempenhasse ali a tarefa na escolha de presbíteros, para que aquela igreja é, de fato se organizasse e. e, e Começasse a caminhar e avançar ainda mais em sua missão. Nós vemos aqui o princípio fundamental de uma liderança colegiada e plural, através de pastores, presbíteros nas igrejas. E nós vemos Paulo tendo essa preocupação. Mas a preocupação dessa carta não foi simplesmente orientar Tito na escolha desses homens que pastoreariam a igreja em Creta juntamente com ele. O propósito também era encorajar. Tito, a equipar aquela igreja de forma que o Evangelho permeasse a todos, sobretudo permeasse a vida dos líderes, que fossem crentes experimentados, crentes que é, os frutos do Evangelho fossem evidentes na vida dessas pessoas. E a missão não só de Tito, mas de toda a igreja ali em Creta não era fácil. Os cretenses, os cidadãos daquela ilha, eles eram conhecidos como pessoas cruéis, pessoas preguiçosas, pessoas glutonas, impiedosas. E essas características negativas dos cretenses é, é, se colocavam como uma barreira à missão. A missão da Igreja de Jesus Cristo ali na ilha de Creta é também a nossa missão. Independente das diferenças culturais, as diferenças, as características dos cidadãos de Creta e dos cidadãos é, da cidade que você mora, os cidadãos da cidade do Rio de Janeiro, onde a nossa igreja está plantada, a missão que aqueles irmãos que Tito, juntamente com aqueles crentes ali na ilha de Creta, no primeiro século, estavam envolvidos, é a mesma missão que nós, hoje, no ano de 2020, também estamos envolvidos. Então, o nosso objetivo nessa série é entender, a partir da experiência de Tito ali em Creta, como nós também somos desafiados diante dessa missão. E para começar essa série, eu gostaria de ler com vocês os quatro primeiros, os quatro primeiros versículos de, do primeiro capítulo de Tito, da carta a Tito. Tito 1, de 1 a 4, nós vamos ver o seguinte: Paulo. Servo de Deus e apóstolo de Jesus Cristo, para elevar os eleitos de Deus à fé e ao conhecimento da verdade, que conduz à piedade, fé e conhecimento que, que se fundamentam na esperança da vida eterna, a qual o Deus que não mente prometeu antes dos tempos eternos. No devido tempo, ele trouxe à luz a sua palavra por meio da pregação a mim confiada. Por ordem de Deus, nosso Salvador. A Tito, meu verdadeiro filho em nossa fé comum. Graça e paz da parte de Deus e de Cristo Jesus, nosso Salvador. Paulo começa a carta fazendo uma saudação a Tito, a quem ele chama de filho na fé. Ele sauda é, Tito com a graça. E a paz da parte de Deus e de Cristo Jesus. Nós vemos aqui a relação de Paulo com esse jovem pastor. Nós vemos aqui Paulo também, é, não só saudando a Tito, quem ele chama de filho na fé, como também se apresentando e se identificando como apóstolo de Jesus Cristo e servo de Deus é interessante que a palavra que usada como servo é a palavra dulos que significa também escravo nós vemos que Paulo ele era um apóstolo de Deus alguém que um apóstolo de Jesus Cristo escravo servo da vontade de Deus escravo da palavra servo de Deus e do Deus da palavra da palavra de Deus Paulo ele Estava aqui se apresentando e afirmando o seu apostolado, não porque ele tinha dúvidas disso. Ele não se apresenta como apóstolo porque Tito não sabia que ele era apóstolo, mas havia um propósito específico para essa apresentação. Paulo, aqui, ele se apresenta afirmando o seu apostolado porque ele precisava que de alguma forma as pessoas ali em Creta entendessem a diferença do seu ministério para a diferença do ministério de falsos mestres que existiam ali em Creta. Alguns falsos mestres que se autodenominavam apóstolos, porque na verdade o ministério apostólico, ele foi formado pelos 12 discípulos de Jesus, tendo Matias substituindo Judas, mas Paulo, que foi escolhido, foi chamado especificamente para ser o apóstolo aos gentios, mas há uma característica em comum, que tanto os doze mais Paulo, eles foram testemunhas oculares de Jesus e foram comissionados diretamente pelo Senhor. Claro que a experiência de Paulo foi diferente dos outros doze discípulos. Paulo, ele Teve uma experiência e foi testemunho ocular de Cristo após a sua ressurreição. Cristo se revelou a ele em uma viagem que ele fazia, e durante essa viagem, na estrada de Damasco, ele foi comissionado diretamente pelo Senhor, para essa função específica, para que ele fosse o apóstolo aos gentios. E o testemunho e ensino desses apóstolos. Se tornaram o alicerce da igreja. Nós estamos alicerçado, alicerçados na doutrina dos apóstolos. Então, o testemunho e o ensino desses homens de Deus comissionados diretamente por Jesus Cristo, esses que foram testemunhas oculares do ministério de Jesus, fundamentaram, trouxeram o alicerce para nós, Igreja de Jesus Cristo, no século XXI. Mas havia uma ameaça na ilha de Creta. Falsos mestres que se autodenominavam apóstolos e que, através dos seus falsos ensinos, desvirtuavam a igreja de Cristo. Por isso, essa carta endereçada a Tito, mas que seria um instrumento também de ensino para toda a igreja, não só ali na ilha de Creta, mas para nós também. Por isso, Paulo, ele, ele traz essa, essa sua apresentação e afirma o seu apostolado, o seu ministério apostólico, para que não houvesse, para que houvesse, melhor dizendo, uma distinção entre o ministério de Paulo e o ministério desses falsos mestres que se autodenominavam apóstolos, mas não eram apóstolos. Por isso, eu gostaria de falar primeiramente contigo a importância dessa apresentação de Paulo a respeito do propósito da missão. Todos nós vivemos em missão. Estamos em missão assim como Tito estava em missão ali em Creta. Paulo ele dirige essas palavras a Tito e fala do propósito da missão, que é levar a fé aos eleitos. Em algumas versões, vai dizer, promover a fé dos eleitos. Então, nós vemos que o propósito da missão, o objetivo da missão, é promover a fé no coração dos eleitos. Então, o que isso significa? Quem são esses eleitos? E o que significa promover a fé no coração dessas pessoas? Eu gostaria, primeiramente, de entender contigo o que é fé. E por isso eu te convido a ler Efésios 2, versículo 8 e 9, quando nós vemos o seguinte: Pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé, e isso não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Paulo, escrevendo à igreja em Éfeso, como nós lemos aqui, ele fala que a fé é o meio para a salvação que somos alcançados pela graça, mas que o meio da salvação é a fé. E isso, a fé não vem de nós. A salvação não vem de nós, é dom de Deus. Fé é dom e dom é um presente. Presente é algo que você recebe sem ter mérito. A fé é o meio pelo qual nós somos salvos, e é fruto da graça, e nunca mérito dos meus esforços, nunca mérito das minhas boas obras. Então, como promover a fé, se é Deus quem dá a fé? Paulo fala que a fé será promovida nos eleitos. Que a fé será desenvolvida no coração, na vida daqueles que foram eleitos. E quem são os eleitos? O que significa essa palavra, eleitos, que Paulo é, fala no versículo 1? Significa escolhidos, eleitos. Não tem nenhum outro significado, não há nenhum. É, Nenhuma dificuldade de interpretação, porque a palavra que o apóstolo Paulo usa é a palavra escolhidos, eleitos, e isso está completamente de acordo, inclusive, com o texto que nós lemos, o versículo, os dois versículos de Efésios 2, Efésios 2, versículo 8 e 9, que diz que a fé é dom de Deus, a salvação é fruto da graça, que não vem de nós, é dom de Deus, é Deus quem dá, e não pelo meu esforço. Para que ninguém se glorie, mas que Deus seja glorificado na nossa salvação. Então, a missão, o propósito da missão, é promover a fé, ou levar a fé salvadora àqueles que de antemão foram escolhidos por Deus. A missão consiste em levar a mensagem a todas as pessoas confiando que aqueles que foram eleitos, escolhidos por Deus, responderão à mensagem, responderão à missão com fé. O apóstolo Paulo, ele diz antes, ainda no capítulo 2 de Efésios, o texto que a gente acabou de ler, ele vai falar algumas palavras nos sete primeiros versículos desse capítulo 2, nos versículos 8 e 9 que nós lemos, nos sete primeiros versículos o apóstolo Paulo ele vai falar um pouco mais a respeito da salvação. Quando ele diz o seguinte: vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados, nos quais costumavam viver, quando seguiam a presente ordem deste mundo e o príncipe do poder do ar. O espírito que agora está atuando nos que vivem na desobediência anteriormente, Todos nós também vivíamos entre eles, satisfazendo as vontades da nossa carne, seguindo os seus desejos e pensamentos, como os outros. Éramos, por natureza, merecedores da ira. Todavia, Deus, que é rico em misericórdia, pelo grande amor com que nos amou, deu-nos vida juntamente com Cristo, quando ainda estávamos mortos em transgressões. Pela graça, vocês são salvos. Deus nos ressuscitou com Cristo, e com ele nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nas eras que hão de vir a incomparável riqueza de sua graça, demonstrada em bondade para conosco em Cristo Jesus. Paulo ele fala do nosso estágio sem Cristo. Paulo aqui ele diz, a palavra de Deus diz que nós estávamos Mortos. Sem fé, nosso estado é de morte. E é interessante porque ele vai dizer que Deus nos deu vida juntamente com Cristo quando ainda estávamos mortos. Morte é um estado de passividade, ou seja, Deus ele nos deu fé, ele nos deu vida. Quando nós não tínhamos ainda habilidade e nem vontade para mudar. Sem fé, nós não temos vontade nem habilidade para mudar. Imagine, por exemplo, você encontrar com um homem morto na rua e você começar a falar para esse cadáver para que ele melhore de vida. Mesmo diante de toda a eloquência, mesmo diante dos argumentos mais persuasivos, essa mudança. Em um cadáver, ela é inútil. Então não adianta, por mais habilidoso e persuasivo que você seja, o ouvinte está morto. E é isso que o apóstolo Paulo, é isso que a palavra de Deus fala para nós: é que nós estávamos mortos, que as pessoas que não têm fé estão num estado de morte espiritual. Por mais convincentes que sejam os nossos argumentos, os ouvintes jamais se voltarão para Deus, porque eles estão mortos. Os ouvintes só responderão com fé a palavra de Deus se Deus der fé a eles, se Deus ressuscitar a eles. A nossa tarefa é pregar sim nós devemos pregar mas é Deus quem dá fé e a esses que ouvem a mensagem e responde com fé são esses que Paulo se refere como eleitos porque algumas pessoas aceitam o Evangelho pela fé e outras rejeitam será que os cristãos são mais inteligentes ou fiéis ou mais merecedores não tudo é pela graça, tudo procede da graça. É única e exclusivamente obra de Deus, é, é única e exclusivamente pela razão que Deus decide nos dar vida, ao nos dar fé, que nós somos salvos, que nós respondemos em fé à palavra e nos voltamos para Deus. Vemos, por exemplo, o apóstolo Paulo, na sua missão, de pregação do Evangelho na cidade de Corinto, em sua viagem a Corinto, em sua primeira viagem à cidade de Corinto, ele sofre muitas oposições, mas ele se manteve firme na sua missão, mesmo diante de muitas ameaças. E por que Paulo não desiste, por exemplo, em sua primeira viagem missionária a Corinto? Por que, que ele não desiste, mesmo com tantas pessoas hostis à mensagem do Evangelho? Por que, que ele não desiste, mesmo com muitas pessoas se opondo a ele? Nós vemos em Atos 18 o Senhor dizendo o seguinte: fala e não te cales, porque eu tenho muitas pessoas nessa cidade, eu tenho muita gente nessa cidade. Mas como que Deus tinha muita gente naquela cidade? Se Paulo ainda estava iniciando a sua obra missionária ali. Deus ele está falando que antes do mensageiro chegar, ele já tinha preparado, escolhido pessoas para receberem a mensagem que Paulo iria levar. Então por saber que Deus estava em missão e tinha escolhido, eleito pessoas ali, por isso que Paulo não desiste. Há um falso entendimento, um engano, de que é, a compreensão da soberania de Deus para a salvação das pessoas é um freio à obra missionária. Que se Deus escolheu pessoas para a salvação, para que eu vou pregar? Mas essa compreensão é que está completamente equivocada, porque foi justamente a compreensão da salvação através da soberania de Deus, de que Deus preparou pessoas, que Deus escolheu pessoas, mas que elas precisam responder com fé à pregação que foi confiada a nós, que impulsionou o movimento de missões através de todo o mundo. Foi esse, essa compreensão que justamente impulsionou, que levou a Igreja de Cristo a se empenhar em levar o Evangelho para muitos lugar, lugares, inclusive a lugares onde o evangelho é perseguido, é proibido. Pessoas arriscam a sua vida para levar a mensagem, para fazer a missão, para cumprir a missão nesses locais. O pastor Britânico, Tim Chester, ele tem uma ilustração muito interessante a respeito desse propósito da missão. Ele conta que certo dia ele chega na garagem da sua casa, no armário onde ele armazenava algumas sementes e tira algumas sementes dali para plantar ali no seu quintal, no seu jardim. E quando ele olha aquele pacote de semente, ele, ele vê que a validade a data de validade daquelas sementes estavam vencidas. E ele fala que ele nem sabia que sementes tinham data de validade. E ele fica chateado porque ele havia guardado aquelas sementes, na expectativa de um dia plantar aquelas sementes. Então o que ele decide fazer? Eu vou arriscar. Eu vou plantar essas sementes e vou regar e vou ver o que, que acontece. E ao fazer isso, algumas daquelas sementes germinaram e se tornaram plantas e outras não justamente porque a data de validade estava vencida e algumas delas morreram. E ele compara a missão a esse fato que aconteceu na sua vida. As pessoas são como essas sementes. E algumas estão mortas. E outras só precisam da mensagem, da missão que foi o cultivar, o regar, para que elas floresçam. É mais ou menos essa a nossa missão: é regar sementes que nós não sabemos quais estão vivas e quais estão mortas, quais vão responder a mensagem, quais não vão. E quantas vezes nós nos sentimos desencorajados a viver em missão porque não cremos que essas pessoas vão aceitar a mensagem? Mas o que Deus manda é que nós preguemos sem discriminação a toda a criatura. E aqueles que Ele elegeu, aqueles que Ele escolheu, responderão à fé. Não adianta entender o propósito do Evangelho também, ou o propósito da missão, se eu não conheço a mensagem da missão. E qual é a mensagem da missão? Nós vemos no versículo 3. O apóstolo Paulo dizendo o seguinte, no devido tempo, ele trouxe à luz a sua palavra por meio da pregação a mim confiada por ordem de Deus, nosso Salvador. E que pregação é essa? É a pregação do Evangelho. Aí a pergunta que eu te faço é a seguinte: você entende de propósito da missão, você sabe que você está em missão, mas você conhece a mensagem da missão, você sabe o que é. O Evangelho, se eu perguntasse a você agora o que é o Evangelho, você saberia responder de forma completa, clara, sequencial e lógica a mensagem do Evangelho? Às vezes nós fazemos essa confusão. O apóstolo Pedro, em sua primeira carta, vai dizer que nós precisamos é, estar preparados para responder a razão da esperança que nós vivemos. Ou seja, as pessoas não se convertem através do nosso testemunho. As pessoas podem ver Cristo em nós. Mas como o apóstolo Pedro disse, nós precisamos estar prontos a responder a razão dessa vida que nós temos. Precisamos responder à razão da esperança que nos move. Só que às vezes nós fazemos uma tremenda confusão. Até mesmo pregamos a palavra, mas não pregamos o Evangelho. E achamos que estamos pregando o Evangelho. Às vezes fazemos pior. Às vezes nós pregamos outra coisa qualquer e achamos que aquilo é o Evangelho. Às vezes nós sabemos contar histórias da Bíblia, mas nós não sabemos aplicar o Evangelho nessas histórias da Bíblia. Vocês que fazem parte da Igreja do Redentor, talvez vocês vão se lembrar. No ano passado, nós tivemos uma série, Jesus antes de Cristo, onde nós vimos o Evangelho sendo revelado nas histórias do Antigo Testamento, onde tudo apontava para a obra redentora de Jesus. Às vezes nós pegamos os valores do Evangelho e fazemos disso o Evangelho. Nós reduzimos a mensagem do Evangelho a ter uma vida melhor aqui na terra. Uma mensagem simplesmente que vai ensinar você a ser um melhor pai, um melhor marido, uma melhor mãe, um melhor filho, um melhor esposo, uma melhor esposa. Uma mensagem que vai te motivar a perseverar, a lutar pelos seus sonhos. Mas o Evangelho não é isso. Eu não estou falando que o Evangelho não vai fazer de você um marido melhor, uma mãe melhor, um filho melhor, um cônjuge melhor, um pai melhor, uma pessoa mais esforçada no seu trabalho. Sim, mas tudo isso é resultado do Evangelho, mas não é o Evangelho. Até porque outras religiões, ou uma boa mensagem de autoajuda, um bom coaching, pode levar para você uma mensagem de sobre perseverança, sobre fazer o bem, sobre ser fiel ao seu cônjuge, sobre amar a família, sobre ser uma pessoa determinada, sobre uma pessoa que abandonou a procrastinação. E não é isso que nos distingue enquanto cristãos. O que nos distingue como cristãos é exatamente a mensagem do evangelho. Essa grande história de Deus dividida em quatro grandes atos: criação, queda, redenção e consumação. A história de um Deus bondoso, amoroso, que criou tudo de forma perfeita. O Deus que nos criou, que criou a natureza, que criou todas as coisas de forma perfeita para que eu e você vivêssemos de forma harmônica com essa natureza. Mas esse mesmo Deus que é bondoso, esse mesmo Deus que é gracioso, que fez um jardim para os nossos primeiros pais, lá no início de tudo, os nossos primeiros ancestrais, que receberam esse jardim, que eles não fizeram nada para merecer, não plantaram uma árvore sequer, não cultivaram uma planta, receberam tudo gratuitamente, esse mesmo Deus, ele também é justo. Esse mesmo Deus que é bondoso, é santo, e ele deixou uma única ordem na criação para esse primeiro casal, que todos, os, todos nós somos descendentes, ele deixou uma única ordem para que eles não comessem do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. E Deus, ele fez uma promessa, ele fez um acordo, e disse o seguinte: vocês podem fazer de tudo, vocês podem aproveitar de todo o jardim, só não comam desse fruto. Se vocês comerem desse fruto, vocês morrerão. E esse primeiro casal decidiu deliberadamente desobedecer, se divorciar, viver de forma autônoma ao seu Criador, comendo do fruto. Eles foram avisados da consequência do pecado. Eles foram avisados da consequência da sua desobediência. E é isso que nós conhecemos como o segundo ato dessa grande mensagem, que nós conhecemos como queda. Primeiro ato, a criação. Um Deus perfeito que criou um ambiente perfeito. Um Deus bondoso que criou um ambiente, um, um local que tudo funcionava perfeitamente. Mas esse Deus que é bondoso também é justo, fez um pacto com o homem e o homem rompeu esse pacto. Você confiaria em um Deus que passa pano para o pecado? Você confiaria num juiz que não cumpre a sua sentença? Você confiaria em um Deus que não cumpre com aquilo que ele promete? A palavra de Deus diz que o salário do pecado é a morte. E a partir do momento da queda, o homem experimentou a morte física, que o homem, no, no princípio de tudo, foi feito para viver eternamente com Deus, ele não passaria pela morte física, mas ele experimentou também a morte espiritual, que, ele, que foi a perda dessa comunhão plena que o primeiro casal desfrutava com Deus lá no jardim do Éden. A desobediência levou a essa desconexão com a sua fonte de vida, com o seu criador, que é o que nós conhecemos como morte espiritual. E essa morte espiritual tem como consequência a morte eterna. Que é o destino natural de todos nós seres humanos por consequência da nossa desobediência. E a desobediência dos primeiros pais, dos nossos primeiros pais, também é a nossa desobediência, porque eu e você também desobedecemos a Deus, eu e você também somos incapazes de obedecer completamente o Senhor. O Senhor, Ele revela para nós, na Sua palavra, a Sua lei moral, mas a palavra de Deus diz também que os mandamentos do Senhor foram gravados no nosso coração. O primeiro assassinato da história da humanidade foi justamente entre dois irmãos, filhos desse primeiro casal, Adão e Eva. Dois homens, dois irmãos, Caim e Abel. E Caim, quando mata Abel, mesmo antes de Deus trazer a lei escrita dizendo: Não matarás, Caim sabia que tinha feito algo errado ao matar seu irmão Abel. Por quê? Porque a lei de Deus está gravada no nosso coração. Nenhum de nós será tratado como inocente, todos nós sabemos de alguma forma, temos o senso de certo e errado. E todos nós nascemos pecadores. E o salário do pecado é a morte. Então, Deus ele não é injusto, escolhendo alguns para a salvação, na verdade, Ele é bondoso, porque, na verdade, o que nós merecemos. Diante desse Deus que é santo, perfeito e justo, é a morte. E diante do nosso pecado, de morte e da nossa incapacidade de nos achegarmos a Deus pelos nossos próprios esforços, Deus ele envia Jesus Cristo, que foi o único que cumpriu toda a lei, que viveu a vida perfeita que eu e você não somos capazes de viver. Esse é o terceiro ato dessa grande história do evangelho, que é a redenção. Jesus Cristo veio ao mundo, pisou no mesmo solo que nós pisamos, foi se fez homem como nós, para viver essa vida perfeita. E o único que conseguiu viver essa vida perfeita, capaz de se achegar a Deus, que não desobedeceu, que não tropeçou em uma letra sequer, da lei moral de Deus, levou sobre os seus ombros todo o peso da condenação que estava reservado para mim, para você. Sendo ele o único inocente que viveu entre nós e levou sobre si toda a culpa, Jesus se torna o nosso redentor, porque ele se faz sacrifício perfeito. O sacrifício de Jesus Cristo é eficaz. E quando nós estamos em Cristo, quando nós recebemos a Cristo, nós não somos punidos por conta dos nossos pecados, mas somos salvos mediante os méritos de Jesus. A justiça de Deus é atribuída a mim, através de Jesus Cristo. Nós somos a pena do pecado que estava sobre Cristo, é imputada, a minha culpa é imputada em Cristo, e a vida perfeita de Cristo, é atribuída a mim, mesmo eu sendo pecador. O filho unigênito de pai, do Pai morre para que eu também me torne filho amado de Deus. Somos adotados. E o último ato é a consumação de todas as coisas é a certeza de que viveremos eternamente com Deus através da ressurreição de Cristo porque a morte não venceu Jesus. No terceiro dia ele ressuscitou. Porque como o apóstolo Paulo disse aqui em Tito 1:2, fé e conhecimento de que se fundamentam na esperança da vida eterna, a qual o Deus que não mente prometeu antes dos tempos eternos. O desenvolvimento da fé a mensagem do Evangelho se baseia na esperança de que viveremos eternamente com o Senhor. Está fundamentada na consumação de todas as coisas. De que viveremos eternamente com Cristo. Deus é bom. Deus, Ele é um Deus de graça, um Deus de amor. E o homem, mesmo diante de tanta bondade, de tamanha bondade, se voltou contra Deus. Mas a mensagem do Evangelho é a boa notícia para essa má notícia. É a boa notícia de que nós tivemos na cruz o substituto perfeito, que fez o que eu e você não somos capazes de viver. Por isso, a mensagem da missão é a mensagem do Evangelho. E o resultado da missão, como nós vemos aqui também, é um viver piedoso. Talvez você tenha tentado se transformar numa pessoa melhor através dos seus esforços. Talvez você tenha tentado se transformar numa pessoa melhor através das suas boas obras ou do seu esforço moral, sendo uma pessoa melhor na sociedade. Mas em algum momento você chega e reconhece que você tem falhado. Você tem se cansado nesse seu esforço próprio de ser alguém perfeito. E talvez você tenha chegado num estágio da sua vida que você chegou à conclusão de que simplesmente você não consegue ser essa pessoa perfeita. A boa notícia do Evangelho nos leva ao resultado do Evangelho, que é esse viver piedoso o viver em piedade. O conhecimento da verdade que conduz à verdadeira piedade. Esse é o resultado do Evangelho. A missão de Paulo, a missão de Tito ali em Creta, diante de pessoas tão impiedosas, não era transformar aquela sociedade através de qualquer tipo de ideologia, ativismo, obras sociais. Não que não, isso não tenha o seu valor, claro que tem. Mas obra nenhuma, mensagem nenhuma, ideologia nenhuma é capaz de promover a verdadeira transformação que leva à piedade, a não ser a mensagem do Evangelho. A carta de Paulo a Tito encoraja cada um de nós a entender o propósito da missão, a mensagem da missão e ter a certeza do resultado da missão. Diante de um mundo tão hostil a Deus, de um mundo tão contrário ao Senhor, tão hostil à mensagem do Evangelho, a única coisa capaz de promover mudanças significativas é a mensagem do Evangelho, é a missão de Deus que conduz o homem a um viver piedoso. Somente o Evangelho pode transformar a minha vida e a sua vida verdadeiramente. Por isso, a igreja de Cristo precisa viver em missão. Por isso, eu e você precisamos entender o propósito da nossa missão, a mensagem da nossa missão, na certeza do resultado. Um viver piedoso, na expectativa de que viveremos eternamente com o Senhor. Que um dia Jesus Cristo vai voltar e Ele vai acabar com todo o mal. E vai levar a sua igreja, vai se juntar à sua igreja para que vive, vivamos eternamente com Ele, livres de toda a maldade, livres de toda a injustiça. Vamos orar? Pai querido, nós te agradecemos pela sua palavra. Te agradecemos, Senhor Deus, porque somos alvos, Senhor Deus, da Tua missão. Porque um dia pessoas se dispuseram a pregar o Evangelho e nós fomos alcançados. Obrigado, Senhor Deus. Por sermos filhos amados, Seu. Por sermos seus eleitos, sua propriedade, Senhor Deus. Obrigado, Senhor Deus, porque o Senhor concedeu graça para que fôssemos salvos. Obrigado, Senhor Deus, por ter enviado Jesus Cristo para nos salvar. Porque, através dos nossos esforços, nós somos completamente incapazes, Senhor Deus, de nos achegarmos ao Senhor. Por isso, nós te agradecemos, porque o Senhor enviou Jesus Cristo em nossa direção, diante da nossa incapacidade de nos achegarmos até a ti. Que o Senhor abençoe, Senhor Deus, a vida de cada um que tem acompanhado, Senhor Deus, essa pregação, que está acompanhando essa pregação. Se, porventura, há pessoas assistindo a essa mensagem que não conhecem a mensagem do Evangelho, que o Senhor abra esses corações e essas mentes e faça a obra nessa vida, que o Senhor produza vida nesses corações, para que eles possam re responder com fé à mensagem de salvação. No nome de Jesus Cristo que nós oramos. Amém.